Agora vamos mostrar para vocês como é que a gente faz algumas modificações em ferradura. Por exemplo, uma ferradura de pinça quadrada, uma ferradura de pinça rolada, uma ferradura de pinça quebrada. Entendeu? Então isso aí a gente vai mostrar para vocês agora através de ferradura industrial. Então a gente coloca a ferradura no fogo, debaixo do fogo, aonde você quer a região da ferradura que seja esquentada. Agora eu vou mostrar uma pinça, fazer uma ferradura com a pinça rolada só. Então, a parte que vai no casco, ela fica reta, e a parte que vai no solo, ela é rolada. Aqui mostra a ferradura, a parte que vai no casco, ela é reta, e aqui a parte que vai no solo, ela é arredondada. Então é simples de fazer. Só você pode também depois tirar as marcas da marreta, você pode bater. E aí tá uma pinça rolada, que a gente chama. Agora a gente vai fazer uma pinça quadrada. Uma pinça quadrada. Então a gente bate aqui. Depois põe perto do primeiro furo. Aqui bem na ponta do corno. Vai batendo, sempre bater devagar quando o ferro está muito quente. Se você bater com muita força, você deforma ele inteiro. Então sempre bater mais delicado, hein? O ferro vai esfriando, você vai aumentando a intensidade da pancada, né? Aí tá uma pinça quadrada. Quando você faz isso, às vezes os buracos fecham. Então você, com o iniciador de furo, você pode reabrir os buracos. Dá uma repassada com a punção, né? Então isso aí é só uma pinça quadrada. Depois você pode puxar a guarda-casco, fazer a modificação que você quiser. Nessa outra ferradura nós vamos fazer uma pinça quebrada. Às vezes o pessoal pede para você diminuir o estresse nos tendões, ligamentos e tudo. Então você pode fazer uma pinça quebrada. Pode fazer uma pinça quebrada,
pode aumentar. Tá aí a diferença da pinça rolada para a pinça quebrada, é que na pinça quebrada ela aqui a parte que vai no casco, você tem que tirar um pouquinho com a grosa também para poder encaixar melhor no casco. E a pinça rolada ela é reta aqui. Então, aí a gente tem uma pinça quebrada. Agora aqui nós vamos fazer furo para rampão. Furo para rampão a gente usa essa ferramenta. Você vai, chega perto da bigorna. Não chega na bigorna, porque senão você destrói. Você destrói a ferramenta. Você dá mais uma repassada. Vira a ferradura. E aí tá marca exatamente onde vai estampar, né? Aí você tem um furo de talão para poder rosquear, fazer rosca. Então é um furo de 5/16 que você faz uma rosca 3/8 para poder um rampão em cavalo de salto, por exemplo. Você joga esse furo um pouquinho mais para dentro da barra, porque senão você estufa o lado de fora e aí fica feio. Isso aqui é a técnica de forjamento é essa. Então, uma outra modificação que a gente faz em ferradura é, por exemplo, alargar mais um ramo. Por exemplo, você tem um cavalo que ele é pinça botada para dentro, então ele tem um problema de conformação. Então você pode alargar mais um lado da ferradura, que seria o lado de fora, né? Então você pode colocar o rigador você aumenta a área que a gente tem. Então aqui a gente tem uma área com maior suporte pro lado de fora, por exemplo, num cavalo que tem pinça voltada para dentro, né? Que é um cavalo periquito. Aí você pode fazer um encaixe pro lado de fora aqui, aumentando a área. Cuidado para não fazer um encaixe muito maior, porque senão você acaba
tirando o apoio do casco. Então, uma outra modificação que a gente faz geralmente é você fazer um trailer. Fazer um trailer no talão da ferradura, né? Então a gente coloca um pedaço de ferro e dá uma esquentada. Então, depois de esquentado, você tira, pode dar uma escovada, recoloca um pedacinho de ferro em cima do talão e joga um pouco de fluxo. Depois que tiver pronto para ser soldado, você tira, bate um pouco, dá uma escovada e joga mais fluxo. Você vai estar aumentando a área. Então, no trailer a gente acaba de soldar lá. Então a gente ficou com maior área, com maior massa. Então o trailer é simples. Você bate um pouco desse lado, depois dá uma entortada na ferradura e bate aqui. Então, o ideal do trailer é que ele tenha a mesma largura da barra. Então, formaria um quadrado daqui a aqui. Então, é esse ferro que nós colocamos, a gente só aumentou a área aqui, ó. Porque se você faz do jeito que tá aqui, você perde a área. Então o animal fica sem apoio no talão aqui. Uma coisa que o pessoal usa bastante é fazer rampão no talão da ferradura. Então você deixa a ferradura em bumerangue, né? É formato em V, que a gente chama. Depois inicia o rampão aqui.
Agora nós vamos continuar fazendo o rampão, né? A partir de ferradura industrial, né? Aí tá um rampão pronto, só para dar mais tração nesses animais que precisam, que não pode escorregar. Então nós fizemos o rampão de um lado, vamos fazer o rampão do outro. Aqui você pode fazer o rampão do tamanho que você quiser, da altura que você quiser. Dependendo do desgaste, você faz ele maior ou menor. Agora eu volto com ela pro fogo e faço o formato do casco novamente. Então uma coisa que acontece quando você faz o rampão na ferradura, você deforma ela inteira. Então a gente pega, volta e forma ela de novo, usando o corno da bigorna. Então você volta no formato do casco, né? Você faz os rampões estarem na mesma linha, né? Aí depois de formado é hora da gente abrir os buracos, porque você bate nela, então você fecha os buracos. Depois você põe um guarda-casco frontal ou um guarda-casco lateral. Então esses rampões, quando você quer um animal que pratica o esporte, por exemplo em grama, ou então um animal que vai trabalhar na rua, alguma coisa, ele tem que usar isso aí, porque isso aí dá mais tração, evita com que o cavalo escorregue.